It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I'm designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to, didn't even know. I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me. I'm surprised it got so far. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter. I put my trust. Que é pegador de pênalti, se mexe, correu, bateu, saca! Nenhum pênalti, e aí o Caxias acabou perdendo nos pênaltis. Agora, o Zé Roberto não assistiu a decisão da Taça Piratini do primeiro turno do Campeonato Gaúcho, porque o Sangalli, ele caiu todos naquele jogo para o canto direito. Esse jogo contra o Novo Hamburgo vai ser realizado no dia 30, em Novo Hamburgo. Damião arriscou para o gol nas mãos do goleiro. É aplaudido pelo torcedor do Caxias, o André. Xinga por dentro. Oscar passou. Veio para ele. Olha a chance construída por dentro. Salva o goleiro. Matias. Wilson Matias pela esquerda. O cruzamento do Massari. A bola é perigosa. Saiu o goleiro. Juan. Tentou o Damião. E estava valendo, hein? O árbitro não deu nada. Xinga. Por dentro, direto, salvando o goleiro André Sangalli. O torcedor vibra porque esse é um jogador muito veloz. Sobe, bate pra cima, joga pra linha de fundo. 9 minutos, você revê. Clareou, soltou uma bola cheia de efeito pra cima do Sangalli. O Tinga, falhou a zaga, agora bateu o Tinga, salvando o André. O jogo de novo ganhou a dimensão do primeiro tempo. Caiu na perna esquerda, bateu pro gol. André Sangalli fez a defesa. Caiu pra perna canhota e não quis nem saber o capitão Fábio Roquebac. Você acompanha o lance no replay. André Sangalli, meio assustado, foi lá para fazer a defesa. Fábio Roquebac se apresentando como centroavante, chegando por ali o Borges. Saia do gol André Sangalli para fazer a defesa. Jogadores se movimentam na entrada da área. Rockenbach colocou, a bola desviou. André Sangalli fez a defesa. Essa cobrança de falta pelo Fábio Rockenbach. A bola chega com muito efeito para a área. Você acompanha no replay. Foi lá André Sangalli e tirou Maurício. Era o William Magrão quem tira do grande. Tenta a reação da partida. Douglas colocou fechado. André Sangalli sofreu. Abertinho William Magrão. Deixou passar para o Douglas. Tem espaço. Douglas bateu, pegou o goleiro. Ousado, confiante, que fez o seu 1-0 e continuou levando perigo ao Grêmio. E o Grêmio, quem fez, reage. Antes de meia hora de jogo, autorizada a cobrança. Fábio Rockenbach colocou fechado. André Sangalli chegou para fazer. Vem Fábio Rockenbach. Partiu para a bola o capitão. Colocou fechado a cabeçada. A bola saiu pela linha de fundo. Outra vez, outra participação do Lúcio. Na entrada da área para o Borges. Chegou, bateu o André Sangalli. Fez a defesa. Casas Bahia. Preço baixo para sacudir a avenida.
Aí o Douglas colocou na cabeça do Vitor, a cabeçada, André Sangalli tirou. As far as I can go, for all this, there's only one thing you should know. I've put my trust in you, pushed as far. Starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to, didn't even know. I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me.